Olá pessoal, bom dia, ou boa tarde, ou boa noite, o horário que você abrir esse vídeo, que importa que você vai estar assistindo esse vídeo. Então pessoal, eu estou aqui para mostrar algo aqui para vocês, que muitas pessoas estão perguntando aqui pela opção celular, perguntando como eu faço para acessar a notícia. Então vou mostrar aqui para vocês. Eu vou entrar aqui pela opção Smart Web, clicar aqui no Google e vou mostrar como funciona. Abrindo aqui, vou fechar essas páginas aqui e vou mostrar. Eu estou aqui na opção do Smart Web. Eu tenho várias opções para eu acessar as notícias e faturar ao mesmo tempo pelo meu notebook, PC e também pelo celular. Aqui eu já estou mostrando Folha de São Paulo, BBC, Reuters, Globo, e também eu posso acessar o R7. O que, que eu posso fazer? Faço isso aqui, ó. Já estou com a palavra R7, eu clico aqui na lupa, vou acessar o R7. Usando essa função aqui, eu estou faturando. Compreende, pessoal? Vou voltar para mostrar para você como funciona. Eu estou dentro da extensão do Smart Web pelo meu notebook. Você pode fazer isso pelo notebook e pelo PC. E também pelo celular. Voltando aqui, você pode abrir o R7. Você também clica aqui na Folha de São Paulo. Abre. Vai abrir aqui, ó, você pode ver aqui no UOL, tanto faz aqui no UOL como no R7, no Globo, no Reuters, qualquer agência, qualquer notícia. Você clica aqui no UOL e procura culinária, economia, carros, esporte, entendeu pessoal? TV, famosa, celebridade, universo, notícias do mundo, bate-papo, produtos. E aqui tem anúncios, propaganda. Isso é bom porque já soma para os seus ganhos na plataforma UOL App. Então, voltando, vou mostrar para você como você vai fazer para acessar pelo celular. Já até deixei aberto aqui nos arquivos para mostrar para você como funciona. Vou clicar aqui, ó, para você não ter dor de cabeça. Vamos pela opção celular. Você entra no seu celular, no UOL App, né? Você abre ele no smartphone, no iPhone, no Android. Então você vai clicar onde? Você vai clicar aqui nessa opção, ó, notícia. Quando você clicar aqui, vai abrir outra aba. E nessa outra aba você vai fazer o quê? Escolher o que você quer navegar, o que você quer pesquisar, o que você quer ouvir, o que você quer ler. Então, aqui nessa parte de cima, você pode rolar, entendeu? Isso aqui, ó. Você pode rolar isso aqui, ó. Tem celebridades, esportes, notícias locais, do mundo, tendência, moda, etc, etc, culinária. Tem tudo, pessoal. Aí você clica aqui na Folha, em qualquer site que vai aparecer aqui, você vai estar faturando pela opção celular. Compreende, pessoal? Dessa forma que funciona. Você pode navegar que você vai estar faturando. Ok, pessoal? Grande abraço. Fui.